frescura. Porra. Banheiro de mulher rola tudo, tudo que é sacanagem. Tive uma namorada que disse que no banheiro do People ficava aquelas mulheres, aqueles magnatas do interior, e tinha umas que ficavam no banheiro só para bater ciririca para aguentar os machos. Aí, e o máximo de sacanagem que eu vi em banheiro masculino, isso foi antes de eu nascer, hein? Era assim, merda não é tinta, dedo não é pincel. Quem quiser limpar o cu, é favor trazer papel. Tá, eu tô no ar. Eu tô conversando com meu velho amigo Capovilla. Quando o Rouanet inventou o B.O., foi o Rouanet? Foi o Rouanet, né? Não, foi o Véfort. Véfort. O dólar estava ancorado no real. Eu falo bastante sobre isso e cito muito Armada. Estava ancorado, um dólar era um real. Quando liberaram o câmbio, ficou 1 milhão de cruzeiros, o B.O. E quando nós fizemos Armada, na ocasião que a gente partiu para a produção, estava R$4, né? Por não, cruzeiros. Estava ancorado no real. Exato. Que, no caso, era uma moeda imaginária, porque, né, ninguém perguntou nada. Para que vai dar o nome de real, né? Deve ser imaginário. No caso, era imaginário, né? E você partiu para a produção de um filme do cinemão brasileiro, US$250 mil. Quer dizer, digamos assim, uma proeza da Marilinha, né? Pelo menos se a gente concluir a filmagem. A proeza da equipe. Sim, eu não... Pô, a equipe... E do elenco. É. Vamos falar dessa equipe. Não, esse filme só foi feito porque tinha um grupo, né, de amigos fazendo filme. Amigos e profissionais. Quer dizer, então, quando você reúne amigos e pessoas competentes e com uma experiência de cinema... E que, outra, gostam de fazer cinema, não estão fazendo cinema para, vamos dizer, cumprir regras, cumprir, sei lá, contratos. Ninguém cumpriu o contrato para fazer o cinema não é uma linha pontilhada, né? Hein? Cinema não é uma linha pontilhada. Não é uma linha pontilhada. Eu vou te contar uma coisa a respeito desse filme. Todas as pessoas que amam o teatro vieram falar para mim, porque esse filme não foi todo mundo que viu, porque... Poucas cópias. No final foi uma tragédia de produção mesmo, porque a gente conseguiu, né, a gente esgotou a grana muito, muito antes de terminar a filmagem. Né? Exato. É, quer dizer, esse B.O. eu acho, tá, eu vou falar mais uma vez, é uma campanha que eu estou fazendo contra o B.O. Então eu acho que tem que mudar o suporte, tem que mudar o jeito de fazer cinema. Sem dúvida. Sabe? Acabar com esse negócio de... Ou então vamos voltar, como eu disse a Maria Zilda, eu falei com a Maria Zilda, eu falei assim, ou então tem que editar na moviola com coladeira e gilete e fita durex, né? Exato. Quer dizer, porque é totalmente arbitrário, né? Por que a gente tem que fazer o filme com suporte ótico ou magnético, seja o que for? Por que não pode, né? Mas toda pessoa que conseguiu assistir, quantas cópias tem esse filme? Cinco cópias. Cinco cópias, quer dizer, isso não dá para abranger... A praça Porto Alegre já esgota tudo. Não, já esgota. Bem, e quer dizer, a gente perde a mídia, perde a promoção, perde a mídia nacional, a Veja, tudo. Mas foda-se, estamos aí, né? O filme foi realizado e uma coisa que eu quero te dizer. As pessoas que amam teatro como Paulo Tran, Otton Bastos, etc., que conseguiram ver esse filme, todas falaram do filme com lágrimas nos olhos. E gostam... De teatro. Eu que amo teatro, que minha origem é o teatro, eu não, durante a filmagem eu não pensei muito nisso. Filmagem, eu curto a filmagem mesmo. Resultou, né? Agora, por sorte, esse ano próximo agora, vai ser lançado em DVD o filme. E com isso eu acho que ele vai ter mais uma possibilidade de ser assim, aceito e visto, porque você sabe que o DVD hoje ele tem mais... mais público do que o próprio cinema. Uhum. Em termos de renda, o DVD está em primeiro lugar em relação às salas.
Isso no caso do cinema brasileiro pode ser melhor para nós. A Temos um. gente pode produzir direto só para o DVD. Pode. Agora, aqui no Brasil, a gente precisa realmente ampliar a nossa rede de exibição, quer dizer, e entrar no digital. E sem isso, não vai ter possibilidade de competir com o cinema americano. Quer dizer, tem que se desdobrar a capacidade de exibição em salas digitais e para cidades que não tenham cinema. Eu vejo isso pelo Acre, que eu estou lá em Rio Branco, só tem dois Você cinemas em estava há Rio muito Branco. tempo sem realizar um filme, inclusive por um certo tédio teu com o cinema, né? Com a realização, porque você foi bastante fértil um período da Boca em São Paulo, né? Mas, e quando eu cheguei em São Paulo, em 62, eu me lembro que a Cecília Guarneri falava de você como jovem cineasta nos almoços que era no Clubinho dos Artistas, que o Flávio de Carvalho, inclusive, foi o presidente do Clubinho e tal. Quer dizer, era um troço dinâmico, havia uma dinâmica, Havia. né? Capovilla, mas nesse período você ensinou cinema. Sei lá, no Ceará, não sei exatamente. Eu queria que você falasse desse período da sua vida, Não, que de certa maneira você está retomando agora no Acre, mas gostaria que você falasse sobre essa sua função didática. Não, assim, o período de 60 foi o seguinte: eu entrei na Cinemateca. Isso foi, a minha entrada no cinema foi via Cinemateca Via Brasileira, Paulo Emílio Salles Paulo Gomes. Emílio, Rudá de Andrade. Rudá de Eu Andrade. substituí Gustavo Dal no departamento de Eu. difusão cultural. O Gustavo é uma invenção do Paulo Emílio também, né? Também, mas o Gustavo viajou para a Itália para fazer o Ele foi com o Paulo César para. Centro Experimental Cinematografia na Itália, e eu fiquei, então, tomando conta e organizando esse centro de divulgação cinematográfica, fazendo cineclubes, etc. Foi aí que eu entrei dentro do cinema, que eu já frequentava, e ali comecei a fazer. Em 63 estava Você começando. nessa época era jogador de futebol. Era jogador até. Você é Não, campineiro, né? essa época não, é um pouco antes. Você é campineiro? Eu sou valinhense, mas é É por próximo de ali. Campinas. Tinha Nasci Guarani em. e Ponte Preta. É Guarani, era Guarani. Você foi Eu joguei no juvenil do Guarani. do Bugre. Hein? Do Bugre, que É chama no o Bugre. Bugre. E treinei aqui no Fluminense. Vim treinar no Você é Paulo juvenil do César Fluminense. Saraceni. Bom, Paulo César já era juvenil na época. Eu sou um pouquinho, sei lá, uns 5 anos antes. Você é mais velho, Paulo César? Eu sou um pouquinho mais novo que Ah, o Paulo você é mais César. moço que o Paulo César. Entregou. Pouquinho, senão ele que não me ouça. Não, ele vai ver isso aí. Alguém vai contar para ele. Mas a história de São Paulo se dá o seguinte: eu entrei na Cinemateca, nessa época comecei a fazer esse primeiro curta-metragem, que a Cecilinha foi minha assistente, Cecília Guarnieri. Frequentei basicamente o Arena. Eu nasci praticamente no A mulher do Arena. Boal chamava Albertina. Hein? A mulher do Boal, eu me lembro que a mesa era Guarneri, Cecília, Albertina e Boal. Exatamente. E dali do Oficina, ali do Arena, eu vi nascer Oficina, inclusive, na pensão do Cotrim. Eu morei na Paulo pensão do Cotrim, Cotrim. eu morei na casa do Cotrim também. Entende? Ali na Sabará 400, Não, eu você morei já no depois. apartamento dele quando era dono do João Sebastião Bar, que o Paulo José, que rachava o apartamento com ele, veio para o Rio de Janeiro e me passou a parte dele no apartamento É dele. Bom, exatamente, é ali. tudo está misturado. Estão tudo juntos. E foi ali, Continua. bom, o negócio de dar aula surgiu basicamente porque em 63 o Fernando Birri esteve em São O Paulo, Biro Argentino. o Fernando, fez uma exposição dos seus filmes, fez uma conferência. Ele era amigo de Rudá, porque ele estudou com Rudá também no Centro Experimental. E aí ele ficou amigo nosso. Nós tivemos encontros homéricos, fantásticos, em São Paulo, com Tomás Farkas, Vladimir Herzog, Geraldo Sarno. Todos nos reunimos em torno do Fernando. E aí o Fernando, ao se despedir, disse: olha, cada um de vocês, se vocês quiserem, estão convidados a fazer um estágio no Instituto de Cinematografia da Universidade do Litoral, em Santa Fé, na minha escola. O Ricardo, Leopoldo Torrenieu, senhora dessa turma? Leopoldo era de Buenos Aires, nós ficamos conhecendo ele, Ah, mas sim. de longe, né? Mas o Fernando Birri é uma forte influência
no cinema sul-americano até hoje, apesar da falta de comunicação entre argentino e brasileiro. É, mas no caso do Brasil, ele teve uma relação muito grande com os documentaristas. Toda a produção do Thomas Farkas, todos os documentários do Thomas Farkas, são resultado da presença do Birri no Brasil em 63. E aí, em 63, ele foi embora e diz: olha, quem quiser ir lá na minha escola, está aberto. Eu e o Vlado, né, chegamos ao Paulo Emílio e ao Rudá e disseram: nós queremos ir, mas não temos dinheiro. Aí ele disse: vou conseguir uma bolsa. E Paulo Emílio conseguiu, no Itamaraty, uma bolsa para nós dois. Eu e Vlado pegamos um ônibus, fomos para Buenos Aires, através de Montevideo, La Plata, passando pelo Rio da Plata e descendo lá naquele porto de Buenos Aires. E o Fernando Birri nos levou para a escola e passamos 2 meses na escola de cinema documentário de Santa Fé. Esse é o processo inicial. Aí eu voltei ao Brasil, fiz o documentário Meninos do Tietê e continuei na Cinemateca até final de 63. Em 64 eu já estava na última hora, quando bate a famosa Rebordosa, eu estou lá fazendo matérias especiais para a última hora, saímos para cada um para o seu lado, como o rato saindo do navio. Sim. E, por sorte, temos amigos, né, como Thomas Farkas, que chega para mim, chega para Rudá, chega para... Não, e tinha também a família Mesquita que Vladimir, protegia um pouco. Mesquita depois, mas basicamente Thomas... Eu estou falando dos caras que tinham grana e que também... Gostavam é, mas o primeiro grande encontro, assim, o primeiro grande apoio foi Thomas Farkas, que nos levou para Guarujá e ficamos em Guarujá, fugindo um pouco das perseguições. Que era um luxo total. E lá bolamos a maneira de a gente não ficar fugindo da polícia, fazer filmes. E aí saíram os 4 filmes do Thomas: Subterrâneo de Futebol, Memória do Cangaço, o filme do Geraldo Sarno. Esta é a sua casa. Esse teatro está caindo aos pedaços. Isso é apenas uma casca. O verdadeiro teatro é o que acontece aqui. É o que se passa em cima dessas tábuas. Tire o sapato. Vamos, venha. Tome conta do seu espaço. Tome posse desse palco. Ande! Corra! Corra, pule, esperneie! É seu! Eu me sinto estranha nele. Bom, mas aí você passou a dominar a linguagem cinematográfica. E você tem uma certa vocação didática, não tem? Aí o que acontece? A Cinemateca, ela resolve, ela é convidada para fazer a programação de uma escola de cinema na USP. Eu já estava fora da Cinemateca, em 67. Aí, final de 67, o Paulo convida a mim, Roberto Santos, Rudá, Jean-Claude Bernardet e ele próprio, e fizemos, então, o primeiro programa de curso de cinema para a ECA, que chamava-se Escola de Comunicações só. Com a entrada do teatro, é curioso dizer isso, é que o teatro do irmão do Julinho, do Mesquita, do... Você sabe quem é? Ah, doutor Alfredo Mesquita. Alfredinho. Doutor Alfredo Mesquita. Mesquita, e teatro. Irmão da Esther Mesquita. Exatamente. Também, que traduzia as peças. Exato, exato. Traduzir Esperando Godot. O teatro do Alfredo Mesquita foi... Era Escola de Arte Dramática. Escola de Arte Dramática hoje, mas era o teatro do Alfredo Mesquita que entrou... Que hoje é a Pinacoteca do Estado. Então, que entrou para a Escola de Comunicações. Quando entrou a Escola do Alfredo na Escola de Comunicações, ela virou Escola de Comunicações e Artes.
E aí Paulo Emílio se apresentou, então, com um projeto e foi aceito. Então, mas, quer dizer, onde hoje é a Cinemateca, a Pinacoteca do Estado, que o Manuel Araújo fez, era a EAD. Agora, onde era o Matadouro, agora é a Cinemateca. É a Cinemateca. Mas essa foi a minha vida. Quer dizer, eu entrei na Cinemateca, da Cinemateca para a ECA, através dessa relação que eu tive com o Paulo Emílio e com o Rudá, né? Pois é, mas aí nesse período antes da gente fazer o Armada, você ficou um tempo em Paraty e um tempo no Ceará. Eu sei que eu fiz um trabalho para você lá, para uma Eco TV. Eco TV. Em Paraty. E ele pagou em vinhos, o bicho era... Se eu fosse cobrar caixinha, eu nunca teria comprado uns vinhos tão maravilhosos. Quase todo ano de 90, eu fiquei me dedicando a essa atividade aí de montar uma TV comunitária em Paraty, que foi, para mim, uma das experiências mais interessantes, é mudar a cabeça de uma cidade. Inclusive, você se apaixonou por Paraty. Né? Isso é... A cidade é maravilhosa. Aquela cidade era dominada por três famílias, elas se revezavam no poder. Quando entrou a televisão, o povo que ia buscar apoio, auxílio, etc., na prefeitura, começou a ir para a televisão. E a televisão ficou assim, uma espécie de ponto de referência da cidade. Paraty é uma bela cidade. Você gostou, né? De ter ficado lá. É muito fotogênica. E é muito bom estar em Paraty. Né? É calma, né? Você não tem nenhum tipo de... E quando sento, assim, ficava lá, sentava lá naquela praça, digo, pô... Punto Divino. Eu gostaria de... Hein? Punto Divino. Como é? O Punto Divino. Ah, é o Punto Divino, fantástico. Eu digo, se tiver um lugar onde eu queira morrer, é aqui. Como estou longe. E tinha casa até onde nasceu a mãe do Thomas Mann, que Thomas nós filmamos Mann, lá. Onde nós filmamos. O asilo. Isso mesmo. É? Eu fiquei sabendo disso depois, que a mãe do Thomas Mann era filho de um português. Fantástico. É isso. Bom, mas aí você... Ficou um tempo também implantando um projeto no Ceará, né? Não foi, quer dizer... É, mas as minhas aventuras, você vê, essa do Ceará, essa de Paraty foi uma. Fiquei uma época na Bandeirantes também, 4 anos, 5 anos. Fiz novela lá, Todo Poderoso, fui lá em 79, 80. Mas fiquei pulando lá para o outro, até chegar em Paraty. Quando cheguei em Paraty, não tinha outra. Eu vou fazer uma TV, vamos dizer, um laboratório, para saber como é que a televisão é capaz de fazer o bem, não de fazer o mal, é de transmitir consciência, de levar as pessoas a pensar, delas se comunicarem, dar um espaço para essas pessoas falarem. Então, as pessoas, por exemplo, elas usavam a TV, elas não eram usadas, entende? Elas iam para lá, dentro dos estúdios, falavam o que quisessem, o que tinham que falar. A TV era feita como uma espécie de janela de... reivindicação. Ou de praça que se toma fresco, que se namora, que se veja, né? Eles se viam dentro da TV, entende? Porque é diferente de uma TV nacional que não consegue abarcar a comunidade, ela trabalha num outro nível, né? O Ceará foi outra aventura. Né? Foi cinema aí, né? Lá foi também uma escola, mas eu não cheguei a fazer filme lá. Eu tinha um projeto, mas eu fui lá mesmo para mostrar. Mas você foi lá ensinar os caras a fazer cinema. Exato. Eu e Orlando Senna. Nós fomos para lá convidados pelo secretário, na época, de cultura, chamado Paulo Linhares, para a gente fazer um Instituto Dragão do Mar. Era uma escola múltipla de arte, não era uma escola de cinema só. Então, começou com a base de dramaturgia e teatro. Quer dizer, isso se deve a Orlando, que montou, então, um curso extensivo de dramaturgia. Isso deve ter tido um reflexo no Armada, porque o Armada é também uma aventura tua de dramaturgia. Né? Sem dúvida. Esse núcleo de dramaturgia, Pereio, ele criou uma mobilização na juventude. Então, esses cursos levaram 3 anos. No primeiro ano, se montou o primeiro grupo. Daí se montou um grupo de teatro, com encenação, interpretação, já tinha dramaturgia. Começaram a surgir as peças de teatro e aí então implantei o núcleo de audiovisual. Sim, tem cenografia também, né? Em cenografia tudo. Teatro tem, né? Dramaturgia, tem arte dramática, tem direção de espetáculo. Claro. Tem, quer dizer, que também entra coreografia.
E, né? É, cenografia e figurinos ficaram também como matérias básicas. Direção de arte, né? Enfim, e aí eu coloquei em prática o núcleo de audiovisual, de produção de vídeo, e por fim entrou dança. Então, ao final de 99, nós tínhamos 5 escolas, e de designer. E uma escola de design, assim, de primeira linha, chamávamos professores, 2 professores de Milão foram para lá, passando 3 semanas. Enfim, o Instituto Daniel do Mar virou uma espécie de modelo, sabe? De uma escola que era um pouco experiência da Universidade de Brasília, lá do Instituto Central de Arte, você lembra do ICA? O ICA era uma escola de múltipla de arte. Sim. E assim ficamos 3 anos. E agora você... Bom... Depois do Armada, claro que todo mundo entrou numa certa crise, né? Porque a gente, quer dizer, foi uma aventura quase passional, aconteceu muito afeto, mas acabou todo mundo duro, né? Eu, por exemplo, sabe o que me cumprimentou a recompensa financeira que eu tive fazer Armada? Foi o prêmio que eu ganhei em Brasília. Certo, é isso. Quase que o Festival Armado para mim ganhar um prêmio. É isso, né? Foi o que me deu mais dinheiro com o Armado, foi o prêmio que eu ganhei em Brasília. É, agora, quer dizer, prêmio passa a ser complementação salarial. Salarial, é. Bem, mas então, todo mundo ficou meio fodido. E aí, quer dizer, você passou pelo Canal Brasil. É, e... eu tenho feito alguns, fiz alguns programas no ano passado, assim, de futebol, né? 4 programas, 8 programas de futebol, mas não tenho nada ligado assim, ao Canal Brasil, a não ser projetos futuros. Eu já estou querendo chegar no Ceará. Ah, Ceará? Não, no Ceará não, no Acre. Território do Acre. Bom, o Acre é outra história tão fantástica. Eu nunca imaginei, eu nunca tinha chegado ao Acre. Eu tinha passado pela Amazônia inteira. E aí, em 2004, eu estava fazendo uma série de oficinas para formatação de projetos para o Doc TV. O Mink tinha me convidado para passar do Pará ao Acre, fazendo uma semana em cada estado, uma do série Pará de oficinas. Ao Acre? Quem fala assim, quer dizer... É a Amazônia inteira. Dá um palmo. É, pô. Né? No Mapa Mundi. É, eu saí em outubro e cheguei em novembro no Acre. E lá, quando chego no primeiro dia, eu faço deve lá... Deve ser um buraco negro. Né? Não era. Era um... Bom, não, agora está se revelando que deve ter um buraco negro. Então. O buraco negro é entre o Pará e o Acre, tem um buraco negro que é a Amazônia, que ali é dureza. Mas sabe o que acontece? Chego lá, me convido para almoçar. É o vice-governador, que é ao mesmo tempo, na época, secretário de Educação. Chama-se... Arnóbio Marx, mas ele é conhecido como Binho Marx. Aí ele me convidou para almoçar e disse, olha, Capovira, eu sei que você trabalhou lá no Instituto Agro do Mato, Ceará, eu sou cearense, fui fazer uma visita aos meus parentes, vi aquele o centro cultural, soube da escola que foi feita lá, soube de você, queria que você visse um prédio que eu estou construindo. Eu digo, vamos lá. Saímos do almoço, fomos ver o prédio era uma escola, mas prontinha para ser uma escola, quer dizer, com um teatro, uma escola que tem um teatro daquele, não existe no Brasil. Você vai, eu vou te levar para você ver que coisa. Ele construiu uma estrutura física, aproveitando 2 barracões que era uma fábrica de processamento de castanha. Essa máquina que você viu aí. Ah, tu ganhou um prêmio aqui. Então, esses 2 barracões foram transformados numa escola de arte para música, para teatro, para cinema, para artes plásticas, para dança, para o que você quiser. Isso tudo pronto, armado. Quando eu vi aquele prédio, eu disse, olha, não tem nem jeito. Eu vou topar essa assessoria, estou dando uma assessoria para eles, porque eu acho que seria uma falta até de ética da minha parte eu não assumir essa responsabilidade, porque os caras fizeram algo que nunca em nenhum governo, de nenhum estado do Brasil, eu vi fazer. Capovira, o que eu percebo nessa nossa conversa, que fica muito nítido, é que você continua um garoto, um jovem. E olha, eu te agradeço muito essa entrevista e infelizmente você tinha muito mais a dizer do que esses poucos momentos aqui. Muito obrigado. Obrigado a você. Deixa eu te dar um beijo. Beleza. Valeu. Bom.
falei demais, sabe? Hã? Não, mas bicho... Tá bom. Não, eles reclamam que eu falo demais. Bom, então, já que eu sei que você vai me dar um livro, eu também vou te dar uma em troca. Opa! Eu só ainda não fiz o... Isso aí foi feito pelo Marquinhos, pelo Carlinhos Matos. Ah, esse cara é ótimo. É. Casamento Matos. Agora, uns meses atrás, eu ia... Eu já tinha. Agora sobre Walter Lima também. Eu vou te fazer uma dedicatória, porque você é o meu ator preferido, meu ator. Valeu. Preste atenção. Você está criando um personagem. Você está de luto. Mas você não se cobre de luto no rosto, no corpo, pela morte do seu amante ou do seu marido, qualquer ser vivente, não. Você está de luto pelas misérias de toda uma...